Feliz, né? Primeiramente, com a oportunidade. Não podia ter estreia melhor do que estrear com vitória. Agradeço, quero aproveitar já para agradecer toda a diretoria, comissão, jogadores. Me receberam super bem, me fizeram sentir em casa. Muito feliz com a estreia. Não tive dificuldade, foi como eu falei, os atletas me deixaram bem à vontade. E como tem outros brasileiros também, isso facilitou bastante a comunicação, então graças a Deus eu não tive dificuldade. Gostei, a princípio não conhecia muito, mas eu já percebi que são times de alto nível, muito equilibrado. Todos os jogos a gente vai ter bastante dificuldade, porque a gente, pelo que eu tenho acompanhado, vai enfrentar bons times. E eu espero estar chegando junto com o nosso grupo para poder ajudar e a gente alcançar os objetivos do Maduro.